Tem alguma mágica, Roseli, para você ensinar para o pessoal que está Ah, aqui? eu. Mágica não tem, né? Eu acho que não, é só, tipo, a gente ter a dedicação e fazer um trabalho bem feito, né, professor? Entregar aquilo que o cliente espera, né? Bem-vindas e bem-vindos ao projeto 707, um projeto onde eu respondo ao vivo as dúvidas da minha audiência. Qual é o curso que com 6 meses de curso, o aluno já está faturando 5.000 por mês? É assim, meu, eu só não atendo mais professor, porque eu não tenho horário, mas assim, até ontem aconteceu que daí dois não conseguiram vir, acho que eu tô com seis ou sete, estava em lista de espera, eu liguei para outros dois, já preencheram a vaga, e assim, se um não vir, eu já tenho outro para preencher a vaga. Tem alguma mágica, Roseli, para você ensinar para o pessoal que está Ah, aqui? eu. Mágica não tem, né? Eu acho que não, é só, tipo, a gente ter a dedicação e fazer um trabalho bem feito, né, professor? Entregar aquilo que o cliente espera, né? Então, qual é a receita? Eu vou pedir para você passar uma receita. Qual é a dica de ouro que você deixa para os alunos que Ah, estão aqui professor, eu inscritos? acho que tem várias, né? A simpatia com os clientes, a conquistar a confiança com o cliente. Uma boa conversa, entregar um ótimo resultado. Até então, que foi essa semana mesmo, que eu conversando com uma cliente aqui, que ela já veio agora quatro sessões. Então, ela já estava desanimada de ir em médico e assim, sabe? Não via mais jeito para tanta dor que ela tinha, inúmeras dores, né? Aí, então, um dia ela estava desesperada de dor. Um dia ela ligou para mim, ela disse: Ah, Rose, tu não vem fazer uma massagem para mim? Daí eu nem estava em casa aquele dia, eu até estava em outra casa atendendo uma outra pessoa. Aí eu falei para ela: na volta eu passo lá na tua casa. Aí passei lá, fiz uma massagem nela. Aí no dia seguinte eu perguntei: daí, te ajudou? Te aliviou? Sim, me ajudou bastante. Daí eu disse: queres agendar para frente? Sim, vou agendar. Ela agendou, continuou, agora está vindo. Daí até a gente conversou, daí eu disse para ela assim: tu me viu como em última opção, né? Quando tu achou que nada mais, tu acreditava em nada mais, tu pensou: vou lá ver se vai ajudar, né? Ela olhou para mim, ela ficou até vermelha. Ela falou: realmente foi isso que eu pensei. Eu falei para ela, disse: visse como ajudou, como tá. Meu, hoje ela tá muito bem. Ela disse que nem não sente das dores que ela sentia, ela não sente mais nem 1% do que ela sentia, né? E ela sentia muita dor.